É americano, pneu de carro em moto. Será que vale a pena? Depois de estar quase deixa eu colocar aqui, três anos usando pneu de carro naquela moto ali, a minha Harley Davidson Street Glide, eu vou te contar um pouquinho dessa história. Minha moto tá acabando o pneu. Será que vale a pena trocar? Só que tem um detalhe, eu uso pneu de carro. <laughs> Será que vale a pena colocar um pneu de moto? Quanto é que está custando pneu de moto? Vamos dar uma olhadinha nessa história? É, americano, pneu de carro e moto talvez sejam das coisas mais incógnitas dentro do motociclismo, né, cara? Porque quando você vai para esse lado, aí você encontra pessoas que usam e adoram, e você encontra pessoas que não conseguem nem ouvir falar disso aí. Mas o fato é que meados de 2020, cara, eu decidi fazer uma viagem longa de moto e na época é, estávamos no período da pandemia. Não sei se vocês lembram disso aí. E tivemos uma crise assim absurda de, de pneus, principalmente não só no preço que começou um aumento de preço considerável no Brasil, mas também acho que principalmente com relação a você não encontrar o pneu, porque nós tivemos uma crise de suplemento de matéria-prima no mundo inteiro. Né? Então os pneus começaram a faltar. Eu queria fazer aquela viagem, era mês de outubro de 2020, ou 21, se não me falha a memória, acho que foi até em 21, e aí decidi, não tinha pneu mais na moto, decidi colocar um pneu de carro. Na minha moto, na minha Street Glide, igual vocês viram no vídeo aí, que a gente começou o vídeo, e desde então eu continuo com esse pneu, não com esse, estou no segundo jogo de pneu, que deve ter durado, o primeiro durou quase 40 mil quilômetros, e o segundo é, eu troquei, na realidade não, durou uns 36 mil quilômetros aproximadamente, eu troquei ele antes de acabar, e esse segundo agora, ele não acabou. Só que, o que aconteceu? Como eu fiz a moto-expedição sozinho nos Estados Unidos, fiz dois trechos de viagem, um com essa e 411, inclusive está sendo sorteada aqui no canal, se você quiser participar, tem um link aqui com o QR Code, você pode só apontar a câmera do celular e entrar no nosso site e participar. Tem a Scrum 411 e tem também uma Classic 350, zero quilômetro. Então, cara, é, coloquei esse pneu de carro... Fiz essa viagem e fui fazer essa viagem para os Estados Unidos e andei em duas motos com pneu de moto. E aí é o seguinte, vamos falar um pouquinho da terminologia dessa história toda, e explicar por que eu tô com vontade de colocar o pneu de moto na moto de novo, mas eu não sei se eu tô com coragem, tá? Eu acho que dá para elencar vários pontos aqui. O primeiro é da origem do Dark Side. Né? O Dark Side na realidade é um movimento mundial que é exatamente aquilo que se fala, né? O lado obscuro, né, lá do dark side mesmo of the moon, né, ou dark side do lado escuro é, das coisas, né, ser, é ter uma contravenção comum com alguma coisa, né. Então, se o usual é usar pneu de moto na moto, o não usual ou contra contraintuitivo seria usar o pneu de carro na moto. E foi um movimento muito forte, cara, principalmente até no próprio Estados Unidos lá na década de 60, década de 70, onde as pessoas simplesmente, em decorrência da grande crise econômica, estavam colocando pneu de carro nas motos e rodando, e surgiu um grande movimento mundial por conta disso aí de pessoas que utilizam pneu de carro na moto. Existe um risco, cara se você olhar pelo lado científico não tem nenhum estudo que comprovou por um experimento científico e obviamente estudos eles precisam ser embasados por experimentos né? não adianta o achismo ele não resolve nada né? a gente tem que fazer experimento para provar que é mais ou menos perigoso do que o pneu de moto né e não teve isso aí então o que a gente tem são depoimentos de pessoas que usam de pessoas que não usam mais nada científico pelo menos até o momento se alguém tiver coloca aí para nós no canal vamos ter satisfação de fazer outro vídeo obviamente em relação a isso aí provando que é mais perigoso muda a pilotagem muda a pilotagem muda totalmente a pilotagem né A moto ela está em uma situação onde ela está operando num pneu que não é para ela né porque também, se a gente falar aqui que fica melhor do que o pneu de moto, não de jeito nenhum. Né? Fica uma pilotagem, é, vamos dizer assim, quadrada, literalmente. Mas o fato é que você acostuma com essa pilotagem. E ao se acostumar com essa pilotagem, você acha que aquilo é normal. Então tudo que eu vou falar aqui agora é um depoimento pessoal. Não tem nada científico, não tem nada comprovado. É o que eu. Passei, tendo rodado esses quase três anos com o pneu. Estou rodando até hoje, não troquei o pneu da moto ainda. E fiz longas viagens, né? fiz o Atacama, fiz várias viagens longas dentro do Brasil, de dois mil, três mil, cinco mil quilômetros. O Atacama foi oito mil quilômetros. Foi tranquilo. Porque você acaba se acostumando com a condição. Tudo na vida é o quê? Condicionamento. Você se condiciona aquilo ali... E você acostuma com aquilo ali. Quando eu voltei agora para fazer a viagem dos Estados Unidos, que eu peguei duas motos com um pneu de moto, a situação mudou de figura um pouquinho, porque você é, começa a andar numa moto que curva melhor, numa moto que, que tem mais jogo de cintura para para passar em situações de trânsito, né? Porque ela ela desvia melhor dos obstáculos, né? A moto com pneu de carro ela fica quadradona, né? Você tem, você perde muito tempo de reação. Agora dizer que isso aí coloca em risco, pode ser verdade. Mas o fato é que você se acostuma com ele. Então eu voltei de viagem agora e fiquei com isso na cabeça. Será que eu volto um pneu de moto para minha moto? É legal, né? Um pensamento intuitivo de que moto deve ter pneu de moto, será que eu coloco pneu de moto na minha moto? E tô avaliando as situações, né? A primeira, o primeiro ponto negativo disso aí é o custo realmente é um custo extremamente elevado né enquanto o pneu de carro é, para minha moto de custo em torno aí de já custou menos tá 500 600 reais o pneu é, já custou 350 400 ele subiu um pouquinho o de moto mais barato hoje custa 1.700 reais né e tem várias pessoas que vieram lá atrás quando eu tomei essa decisão né e, e, e tomei decisão Dizendo o seguinte, eu não recomendo para ninguém, não estou endossando o pneu para ninguém. Né? Acho que cada um é, tem que ter o livre-arbítrio de decidir pelos seus próprios atos. Né? E eu não endosso e não sugiro. Né? Por isso que me perguntam direto aqui no canal qual que é a medida que você usou, eu nunca falo, porque eu não estimulo isso aí. Eu coloquei, usei, sei que né, talvez eu tenha corrido algum risco, embora eu não corri efetivamente, porque não aconteceu. Nada e foi muito tranquilo, mas eu não recomendo, eu não faço apologia ao uso do pneu. Mas me resolveu várias situações. Eu consegui fazer grandes viagens sem se preocupar com trocar o pneu no meio da viagem, sem se preocupar de voltar e ter que trocar o pneu. É duro, tem uma durabilidade longa. Mas agora é a hora que eu pensei que talvez seja a hora de voltar, pelo menos por um tempo, para o pneu de moto. Estou avaliando as possibilidades. Né? É, vou ver lá na frente. Ainda tem, ainda não gastou todo. Tem muito pneu ainda. Como vocês viram no vídeo ali. É, e eu estou pensando nessa história toda. E obviamente vou trazer para vocês. Com certeza. Mas a discussão fica: pneu de carro serve para moto? Coloca aí. Eu acho que é uma discussão que vai abrir uma infinidade de possibilidades para que nós possamos discutir aqui no canal. Beleza, Americano? Um abraço para você, chegou até aqui, se inscreve no canal, cara participa do sorteio das duas motos aqui no canal Moto Diário, da Scrum e da Classic 350 para ajudar o canal Moto Diário a se manter nesta famigerada plataforma do YouTube. Um abraço para você e daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau.